vamos dançar até de madrugada! Ó, gente, não dá pra falar muito não, porque o som tá muito alto. Vamos mostrar pra ele, vamos mostrar. Vamos mostrar. Pera aí, olha lá, olha lá. Olha onde nós vamos subir pra se acabar. Aê, Bonita! Então, tchau, gente. Ó, a gente agora vai, ó, dançar. É, vai fazer